Olá pessoal, meu nome é Juliana. Gente, hoje eu vou falar para vocês do Oculares. Tá tendo todo um burburinho na internet por conta desse produto. O que que acontece? Ana Maria Braga fez uma cirurgia para tratar a catarata, mas passou mal, teve uma série de complicações. Depois disso, ela, com medo de passar mal novamente, procurou tratamentos alternativos, tá? E descobriu que outras pessoas famosas, como Lília Cabral, José Loreto, Paula Toller, André Marques, Babu e Ana Carolina, estavam tendo resultados muito bons com um novo tratamento. Porém, esse tratamento tinha um problema. Qual? Não estava disponível no Brasil, né, gente? Esse produto é o Oculares, um extrato de ação biofuncional desenvolvido por pesquisadores americanos, onde foi demonstrado, tá, que o extrato tem a capacidade de restaurar todo o sistema ocular do organismo e remover a visão embaçada através de uma fórmula exclusiva, tá? Foram 12 anos de pesquisa até que os cientistas chegaram nessa formulação. Tá, tudo bem. Gente, os famosos têm condições de comprar no exterior, pagar em dólar, né? Nós não, né? Nós meros mortais não temos, né? É aí que vem a boa notícia e o motivo de eu estar fazendo esse vídeo hoje. O produto já existe agora no Brasil, tá? Ele foi aprovado pela Anvisa e graças a Deus já chegou aqui. O nome dele é Oculares e ele é 100% eficaz para reparar e restaurar todo o sistema ocular, eliminando a necessidade de medicações ou cirurgias caras e perigosas, tá? Essa fórmula exclusiva, ela chega aqui no Brasil e ela tem combinações de luteína, zeaxantina, licopeno, astaxantina e espirulina, tá? Tornando-se uma opção de tratamento não invasivo e sem cirurgias, tá? Que pode oferecer um tratamento de dentro para fora para restaurar o sistema ocular. A fórmula é testada e aprovada. Gente, então o produto já foi testado, já foi comprovado. A aplicação é sublingual, tá? O Oculares, ele consegue trazer um alívio quase que imediato para o seu organismo. Ele penetra nos vasos sanguíneos através da língua, reduzindo então a pressão intraocular, eliminando a visão embaçada e dando condições do organismo normalizar novamente o sistema ocular. Legal, né? Mas agora eu quero te fazer um alerta. Esse produto somente e tão somente é vendido no site oficial, que eu deixei aqui abaixo para vocês, tá? O link do site oficial. Também deixei aqui abaixo o link do site da reportagem da Ana Maria Braga, tá? Sobre a Ana Maria Braga. Gente, muito cuidado com falsificações. Somente navegue no site oficial. Espero ter ajudado. Um beijo, até o próximo vídeo.